Thank mm -hmm. you. Queridos, boa tarde, graça, paz e prosperidade. Sejam da parte de Cristo, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais uma resenha. Deixa eu baixar aqui o volume para depois não dar ruim. Sejam bem-vindos a mais uma resenha ao meio-dia, de segunda a sexta ao meio-dia, salvo quando há algum imprevisto, alguma situação que foge à nossa capacidade né, e técnica, como houve outro dia aí. Nos cursos que atrasamos por causa do WhatsApp, internet, YouTube, mas estamos sempre aqui. Deus abençoe cada um de vocês. Deus abençoe Verônica, Patrícia, Kátia, Roseli, Rosângela, Aline, Lúcia, Sidney, Ana Cruz, Marli Pernambuco, Ioneide, Maria, Fa, Maria Faria, Flaviane, Alice, Joana, Lúcia, Nath, Andréia, Cris Chaves, Simone Gomes, Marisa Lenharo, M. Cavalheiro. Dionete, Flaviane, Gláucia, Pastor Tiago, Leda Cecília, Sandra, Mari Carvalho, Maria Toledo, Rosângela, Natália, José Roberto, José Roberto, perdão. Graça e paz, querido. Larissa, Sônia, Maria Faria, Gláucia Campos, Wagner Alves, François, Carolina, Jocelino, Glória a Deus, Juliana, Wagner Alves, o rei está voltando, amém. Pátio Carvalho, Guilherme, Érica. Marlene, Silvana Borges, Marli Bibiana, Dilene Rodrigues, Manuel Alexandre, Marli Rose, Jefferson Boeira, Deus abençoe Michele Marim, Rosângela Moraes, Larissa Esfran, Margarida, Deus abençoe Suzana Reis, Deus abençoe JR20, Patrícia, Giovana, Pablo Moreira, boa tarde, Taguaí, Rio de Janeiro, Pablo. Cristiane, David Abreu, Moisés, Suzana, Claudine, Márcia, Monique, Geralda, Regina, Cristiane, Rosângela Moraes, Viviane, Amanda, Lino, João Maurício. Deixa eu parar para molhar meu bico aqui com o meu café especial do meio-dia. Ô oh, Jesus, café especial do meio-dia, só Jesus na causa. Meu cafezinho do meio-dia, gente. Já já virou um hábito, né? Tomar um cafezinho. Vocês estão almoçando, eu almoço daqui a pouco. Mas Deus abençoe a cada um de vocês. Obrigado, esse pessoal que está aí com o Szinho do lado, e são todos parceiros. Seja parceiro do canal, nos ajude. Estamos confeccionando as canecas do canal, camiseta do canal. Você vai ver muita coisa boa aqui antes ó, Dezembro vai ser um mês de presente para os inscritos, mas também para os nossos queridos parceiros. Muitos brindes para o pessoal, que são, os que são parceiros conosco, aí é um ano, dois anos. Muito obrigado. Obrigado pela companhia de vocês, obrigado pelo carinho. Ontem, Tito Mai foi editado ontem, né? Porque tivemos um probleminha aqui com o convidado, mas foi muito bom. Os nossos, os nossos queridos estagiários editaram ontem, deram um show de bola na edição até, até até erros de continuidade eles colocaram no final molecada boa viu graças a Deus e querem trabalhar isso é muito bom Deus abençoe Tito valeu programa maravilhoso muito bom legal mesmo você pode assistir adoração adoradores todas as quartas-feiras às 15 horas Ana Carolina doutora Ana Carolina está voltando viu Noa está crescendo já fez um mês já falei para minha filha acabou a licença maternidade vamos voltar a gravar seus programas está na hora de gravar seus programinhas do pet companhia tá bom e você vai ajudando a gente aí, sendo parceiro, nos ajudando, orando por nós, intercedendo. É, tem gente que pergunta, pastor, como eu posso ofertar, gente? A gente aqui não está fazendo nada com o intuito de você nos dar dinheiro, ou ganhar, ou vender. Temos cursos, e quem pode, faz, temos colocado cursos bem baratinhos para que você possa participar. Falar nisso, o pessoal da Armadura de Deus. E aí, gente, dá um oi aí, dá um salve pro pessoal da Armadura de Deus. Foi bênção para vocês. A segunda aula de ontem, meu Deus, o pessoal não queria deixar eu falar da armadura, queria falar de alma e espírito. Eu falei, gente, depois a gente dá um curso de dicotomia, tá? Prometo a vocês que depois a gente faz um curso de dicotomia, mas por enquanto preciso falar da armadura de Deus. E ontem falei de uma questão que quase ninguém fala: foi a questão cerebral, né? A saúde cerebral, a saúde plástica, a saúde química, a saúde, porque o cérebro e a alma estão intrinsecamente interligados as pessoas deixam isso. Passar em branco, só vai para oração, vão para monte, vão fazer isso, vão fazer aquilo. E como é que fica seu cérebro? Como é que você está alimentando seu cérebro? Como é que ele funciona? Como é que tá a plasticidade? Como é que tá a química dele? Como é que tá a eletricidade dele? É, você precisa cuidar bem da parte cerebral, você precisa cuidar bem da parte intelectual, você precisa cuidar bem da parte química. É, eu sei disso. Hoje tem de novo, sim. Hoje de novo. Vou só confirmar o horário aqui, depois ver com a produção o horário correto. Aqui onde só teve vocês. E a escola de guerra, nós vamos dar continuidade aqui, gente. Dia 18 e 25 de outubro. Dia 1 dia 8 e 22 de novembro. São uma, duas, são cinco aulas. Vamos falar de mapeamento. De territórios, geografia, vamos falar de ambiência, como você detectar, como você quebrar, como você criar uma nova ambiência espiritual. E vamos falar sobre discernimento de espíritos, discernindo espíritos, tá? Escola de guerra. Nossa fase 3 aqui da escola de guerra. Você pode se inscrever já, é. Um, dois, três, cinco aulas. Vamos passar de outubro a novembro, tá? Todas as segundas-feiras. Eu esqueci de botar isso Segunda-feira. Sempre às segundas-feiras vai ser. Vou definir entre 19 30 e 20 horas. Não vai passar disso, né? Os horários de início. Tá bom? Você passa pra cá para você entender. Todos esses aspectos. A gente está em batalha, a gente tem que se preparar, a gente informação, conhecimento. Meu povo perece porque falta conhecimento, meu povo não perece porque falta dinheiro, meu povo não perece porque falta igreja, meu povo não perece porque falta canto gospel. meu povo não perece porque falta porque falta pastor, profeta, missionário, meu povo perece porque falta conhecimento. E Deus fala para os sacerdotes: ai de vós, sacerdotes, vou cobrar de vocês por causa disso, que era para vocês estar ensinando o meu povo. E vocês, sacerdotes, não estão ensinando o meu povo. Então, Deus faz as ameaças de vez em quando para os para os profetas, para os uh, sacerdotes e para pastores. Você vai ver isso lá na Bíblia, desde o Antigo Testamento, principalmente. Há de vós, pastores. Há de vós, sacerdotes. Há de vós que profetiza e prognostica que não, é nome, que não é no nome do Senhor. Você vai ver isso em Ezequiel, em Jeremias, em Daniel. Sempre vai ver isso aí. Então, nós estamos aqui com uma intenção. A gente está aqui com um propósito. E o nosso propósito é, justamente. Hum, deixa eu ver que eu. Eu, sem querer, bot... perdão, Sandra, eu acabei botando. Era para botar aqui. Isso. Cadê o da Perdão, gente, deixa eu só fixar aqui os telefones. Vocês estão sempre me pedindo. Mas, na verdade, vocês sabem já o telefone, né, gente? Eu vou, eu vou fazer uma vinhetinha, musiquinha da, do telefone, que aí ninguém vai esquecer mais, né? Os telefones nossos, WhatsApp aqui, ó. Nosso Zap Zap, como diz Zap, zap. Nosso Zap Zap. Cadê você, Zap Zap? Nosso Zap Zap tá aqui, ó. Você liga pro... Não, liga não. Manda a mensagem pro 992106828... E vai falar com a Josiane, vai pedir a ela: Olha, preciso da agenda do pastor, livro, material. E o 997 -38, você manda o seu áudio. O 99210.6828, você sabe do curso, o valor, que dia, como é que faz, que hora que começa, como é que eu faço. E aí, tem gente que é ansiosa, hein? Nosso Deus, tem gente que entra numa ansiedade. Então você vem e pode mandar para esses dois números aqui que nós atendemos você com muito carinho, com muito amor. Tá bom, gente? Uh, Kátia Silene, Deus abençoe. Isso. Heranças espirituais, não é isso? Uhum. Pode fazer sim, são. Olha só, Sandra, são cursos. É bom se você Seria bom se você fizesse os três, mas são assuntos destacados, tá? Não tem aquela coisa assim: ah, se você não fez esse, não faz o outro. É diferente da mentoria de outros cursos que eu tenho aqui que realmente eu oriento a não fazer se você não fez o primeiro. Do contrário, tá bom? Dia 12 de outubro, eita, terça-feira maravilhosa, a criançada vai estar tá aqui, eles vão invadir o estúdio, eles vão chegar aqui, vão falar o que eles querem, vão detonar pai e mãe, eu vou puxar a língua deles, vou falar: Ei, meu filho, como é que é na tua casa? Ninguém ora, né? Você pode assistir Netflix até duas da manhã, né, meu filho? Vamos, fala agora, detona teu pai e tua mãe quer. É. Aproveita que tá ao vivo. Isso vai alcançar quase 5 mil pessoas no dia para o tá, Aleluia. Brincadeira, tem parte. Que... Não, então não vou mandar. não. Deus o livre. Então não vou mandar. não. Jesus. Brincadeira, gente. A gente quer ouvir essa criançada, quer participar com ele. Eles fazendo esse dia da criança, dia das crianças especial, né? Louvando a Deus, profetizando na vida deles, que é muito importante, é importante. Tá? A gente está aqui buscando sempre de Deus esse entendimento para essa criançada. Gente, dá tempo, tá tudo gravado, você pode participar ainda hoje ao vivo. Você assiste segunda, assiste terça. E hoje você assiste mais uma aula, mais uma aula da Armadura de Deus. Hoje vamos voltar. Falamos ontem da questão cerebral, hoje vamos entrar na questão vamos dar continuidade na alma e as peças da armadura tá bem é benção é benção é benção A escola de guerra você vai dar continuidade a tudo isso vai vai ter um nível de formação bem interessante tá as apostilas estão vindo deixando bem claro é a parte a apostila que não é cobrado porque é a parte paga quem quer busca quem quer fica quem quer tá bom não vou obrigar ninguém a ficar com a apostila amados eu quero hoje mandar um abraço especial. Deixa eu primeiro aqui ouvir os meus áudios. Depois eu mando esse abraço especial, porque esse abraço especial é muito especial. <laughs> Brincadeiras à parte, vamos ouvir quem está aqui hoje conosco. Olha que maravilha, temos tanto áudio aqui e a criançada está dominando, hein? É uma criançada dominando aqui nos áudios do WhatsApp. Vamos lá, vamos ver quem está aqui. Olá, pastor João. Falei? Aqui é o. Eu assisto todas as. Resenhas que você é posto. Comer a mãe e eu. Amém. Quem é você? para eu ver. Olá, pastor Gilmar Aqui é o um... Igor. Eu assisto todas as resenhas oh, que, que você é com a a mãe e eu. Amém. Dia 12. Quero ver você aqui, hein? Bom dia, pastor José Maurício. Bom dia. Aqui é a Aline do Rio de Janeiro. Ô, querida. O Senhor é o melhor. Aleluia. Desde 2020 assistindo o Senhor. A melhor resenha para mim foi a de oração. Amém. Eu tinha medo de orar e falar com o Senhor, mas através das resenhas do Senhor, consegui obter mais intimidade. Muito obrigado, Deus abençoe. Amém, minha querida. Um abraço ao povo carioca, Aline. Deus te abençoe. A paz de Cristo, pastor a José paz. Maurício. A paz de Cristo, TV Palavra Viva. A Aqui é Renata, comendador Soares, Nova oh, Iguaçu, Rio Nova Iguaçu, de Janeiro. Rio. As suas resenhas têm edificado muito a minha vida. E cada dia eu tenho aprendido que as coisas são muito mais espirituais do que eu imaginava. Um abraço. Um abraço, pessoal de Comendador Soares, Nova Iguaçu. Deus abençoe. Um abração a todos vocês. Olá, graça, paz e prosperidade. Ah. Aqui é Ana Carolina a sua ormelha, que fala da cidade de Tupiranga, Pará. Oh, a sua, mesmo de longe, pastor, o senhor tem abençoado a minha vida, a vida minha e da minha mãe. Amém. E eu agradeço muito a isso. E estou contando os dias para minha volta. Amém, querida. E um grande abraço da sua vida também, Cristiane, a minha mãe. Abraço, Carol. Um abraço, Cris, Deus abençoe. Volta, volta logo. Estão aí no Parado. Deus abençoe vocês, viu? paz, pastor José Maurício, estou falando difícil porque parece que é só 30 segundos né? Lúcio Pinda Só quero agradecer o quão grande oh, tem Deus sido o ensinamento. Se eu pudesse participar de todos, sou de Pinda Manhangaba. Deus abençoe grandemente Amém. a sua vida. Obrigada por iluminar a nossa vida com seus ensinamentos. Com tudo que o senhor está passando pelo curso. Deus abençoe a todos vocês, todos os participantes, toda a equipe, toda a família, no nome de Jesus, obrigado. Amém. Receba, um abraço, a Pinda. Pessoal de São Paulo, do interior. Deus abençoe. Pastor Maurício, eu gosto muito de você. Oi, que coisa eu linda. Eu tenho quatro anos. Quatro anos. Meu nome é Josué Caleb. Josué Caleb. Pai Calévia. Senhor, pastor Maurício. Eu sou Valdelice de Caraí de Amontada, Ceará. Ceará. Deus continue te abençoando. Ô Josué, um abraço ao povo do Ceará e cara, aí montada, Deus abençoe. Que coisa linda, né? Pai, aí já tem um sotaquezinho forte. Que delícia, gente. Olha, escutar criança é muito bom. É muito gostoso. Deus abençoe a todos vocês. Lembrando que você pode mandar seu áudio também amanhã para nós pelo 997624138. Né? A gente quer ouvir sua voz, quer ouvir de onde você é. Nós vamos aguardar você aqui. Você quer se inscrever nos nossos cursos? Você quer fazer nossos cursos? Você pode mandar para nós. 99210-828. Fala conosco aqui. Deus abençoe a cada um de vocês. Eu quero mandar um abraço especial para meu neto, Tutu. Arthurzinho tá fazendo hoje cinco aninhos o Tutu. Tutu, beijo do vovô para você, tá? Ó, te amo beijão, vou te dar teu presente, ele cobra minha, é elétrico, tutuíbe, beijinho, tá? E minha sogra também, aleluia, minha sogra, dona Nilceia, Deus abençoe, faz aniversário junto, viu, bisneto e a, e a bisavó, Deus abençoe a senhora, dona Nilceia, dê saúde, paz, alegria, que o Espírito Santo sempre esteja com a senhora, tá bem? Deus abençoe... Mais uma vez, feliz aniversário. Tem comida hoje? Tem, porque crente é assim: ele, ele abençoa, ele ora, ele profetiza e depois ele quer saber se tem comida e bolo. E eu sou crente. Brincadeira, Deus abençoe. Um beijão para a senhora, a todos que estão aniversariando hoje. Deus abençoe vocês também que estão por aqui, tá bom? Deus esteja com cada um de vocês. Vamos lá, amados, vamos para a nossa resenha agora. Agora chega de consideração. Já falei que está ficando pequeno esse negócio de uma hora, mas por enquanto a gente está caminhando nessa vibe aí. Jesus está conosco. A gente vai, vai agradecendo a Deus por esse tempo. Então, batalha nos lugares celestiais. Dando complemento. Ao que a gente tem estudado, queridos, na resenha, o que a gente tem falado na resenha, o que são ou o que é uma batalha nos lugares celestiais? Não é uma batalha só? Como é que esse negócio de batalhas. Tem batalha nos lugares celestiais? Tem. O apóstolo Paulo fala sobre isso, que a nossa luta não é contra seres humanos, mas contra principados, potestades, dominadores desse mundo, de hostes espirituais, estão os lugares celestes. É, estão sobre nós, batalha nos lugares celestiais. Os lugares celestiais, na verdade, o pessoal pensa que é lugares celestiais que é, é, é como é que é o nome? É só é só o céu? Não. Quando Paulo fala de lugares celestiais, tá falando de dimensão espiritual. Ele está citando muito mais do que muito mais do que a gente pensa que tem significado. Então, nós vamos compreender que lugares celestiais são lugares onde há poderes é, estabelecidos, contrários a nós, poderes estabelecidos, que de alguma forma buscam uh, guerrear contra nós. Por isso que Paulo diz: A nossa luta. Como é que Paulo sabe disso? Ele foi arrebatado, era um profeta de Deus, era um homem que tinha entendimento, discernimento. Paulo era extremamente usado por Deus e tinha uma sensibilidade, uma capacidade muito grande sobre questões espirituais. E aí pergunta a você: Nós aqui na igreja, ou nós enquanto igreja, às vezes não entendemos é, que há guerras, há batalhas conosco que não é mais aqui na Terra. Por que eu sei disso e como eu sei disso? Primeiro, porque você já está Fazendo tudo direitinho, vamos colocar assim, né? Tudo direitinho. Tem orado, jejuado, clamado, buscado, tem falado com Deus, tem colocado sua vida no altar, tem buscado compreensão do todo, tem pedido a Deus para orientar, tem tido sonhos do Senhor, tem, Deus tem usado profetas, a palavra, o louvor ou seja, tudo que você poderia pensar em, em viver dentro desse contexto, você consegue. É, de alguma forma entender que você tá no caminho certo. Porém, você diz assim, cara, ainda tá faltando alguma coisa. eu Não sei por que ainda ainda não sei porque a coisa não deslanchou. Eu ainda não sei porque o negócio ainda tá. Eu sinto que tá pegado, ainda ainda tá pesado. Sinto que assim, eu, eu tô me sentindo mais leve, tô sentindo, tô me sentindo bem. É sei que eu estou fazendo a coisa certa, tenho testificação no Espírito que eu estou fazendo o, o correto, mas alguma coisa me diz que ainda não é tudo, não é o todo, não é, não é, tem algo aí que está faltando. Aí você pensa assim, ah, eu vou buscar mais no monte, eu vou isso, aquilo. Não, há coisas que você precisa compreender que estão além da Terra, porque são poderes espirituais nos lugares celestiais, nos lugares celestes. Cada um de nós tem uma história pregressa a nossa própria estado aqui através dos nossos pais através da nossa família através de segmentos daquilo que nós recebemos com gente a gente tem vários níveis de herança tá a herança espiritual ela se manifesta na herança genética quero que você entenda isso o mundo espiritual está interligado por aquilo que você não vê, por aquilo que é invisível. E o invisível falamos de mundo atômico, falamos de coisa subatômica, falamos de é, a, a nossa própria química corporal, a nossa própria formação. O que nós somos não é só um corpo, não são ossos, não são pele, não é cor de pele, não é beleza estética. O que nós somos é um conglomerado de coisas muito mais profundas, muito mais do que inteligência, muito mais do que sabedoria, muito mais do que dom, muito mais do que carisma. O que nós somos são coisas muito mais é, profundas do que a gente pensa ou vive pensando que é. E aí o que ocorre é que nós precisamos ter compreensão imediata de que algumas guerras nossas não estão mais aqui. Não estão só aqui. Ou elas cessaram aqui, você venceu. Até porque o menor nível de oposição demoníaca está na Terra. Os piores demônios não estão aqui na Terra, os piores demônios estão. Vamos lá. Quatro. Demônios na Terra, demônios nos lugares celestiais, demônios no inferno. E os piores demônios estão encarcerados, serão soltos. Eu vi o grande dragão, a antiga serpente, com uma chave. Ele foi dada a chave, ela desceu no fundo do abismo e soltou. Espécie de escorpião. João tem uma, tem uma visão e ele diz que é como se fossem escorpiões com asa e eles vão causar danos. Deus vai permitir soltar demônios que estão presos desde os tempos, uh, conforme de Judas, e eu creio nisso. Não adianta alguém tentar, não, porque lá no hebraico, esquece, esquece. Quem fala isso nunca lutou no mundo espiritual, quem fala isso nunca teve a visão aberta, quem fala isso nunca viu demônios, quem fala isso nunca lutou contra satanismo, quem fala isso não tem experiência no mundo espiritual. Aí vai para teologia. É, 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 sem experiência, sem experimentação, vai na teoria. Por isso que a teologia não é tida, às vezes, como uma ciência dentro do campo acadêmico, tá? Porque são teorias abstratas em alguns aspectos. Se você não convive, não tem a, a praxis, não tem o um empírico, fica complicado. Então, o que acontece? Deus aprisionou espíritos que caíram do seu domicílio caíram do seu domicílio. Né? Anjos que, infelizmente, após a primeira queda de Satanás, eles caíram do seu domicílio e por isso Deus os encravou, Deus os colocou, Deus os encarcerou em abismos, em prisões eternas que serão soltas na grande tribulação. Então, você tem esses demônios, lugares, que tem demônios que estão aprisionados, não serão soltos agora, serão soltos na grande tribulação e o estado deles é muito pior do que qualquer demônio que você já tenha, que você já tenha pensado. Você tem demônios no inferno, são carcereiros de almas. Você tem demônios na terra, são várias classes. E você tem demônios nos lugares celestiais. Os demônios mais poderosos estão justamente nos lugares celestiais. Vocês estão entendendo? Então vamos lá. Por que, que eu tenho que entrar nessa questão da guerra é, nos lugares celestiais? Porque é quando você entende que a guerra não é mais aqui. Mas o que, que é? Vida travada vida amorosa travada. Vida financeira travada, vida espiritual travada. Não sei se você já vive isso. Quando você pensa que vai dar certo, agora vai. Opa, fiz a minha campanha daí, né? Fiz meus sete dias de, de jejum e oração nos sete primeiros dias. Cada um tem sua cada um tem seu propósito. Senhor, eu, eu dedico a ti. É, primeiro, segundo, terceiro, quarto, o sete dias de janeiro eu vou jejuar e orar. Pronto. Até o dia 31 eu como. Depois eu não vou comer mais nada. Ter tá. teu propósito com Deus, cada um com cada um. Ah, senhor, eu prometo é, em janeiro dar o, dízimo, dar o meu salário todo de dízimo pro senhor na minha igreja, ou dar o dízimo e o restante eu vou doar para missões, eu prometo. Tá, você vai lá e faz isso. Bacana. Senhor, eu prometo. É, não, eu vou desinstalar do meu, do meu celular Instagram, é, Facebook, WhatsApp, papapá. Ok, tu fez isso. Senhor, eu prometo, aí você que. Está namorando, tem uma vida marital, sexual. Prometo, Senhor, me arrepender e não praticar mais. E, vou, e se não quiser, eu vou largar, porque eu quero me santificar. Amém. Ou seja, você faz muitas coisas que aparentemente são corretas, são propósitos, deixando bem claro: são propósitos pessoais diante de Deus. Deus aceita. Só que, ao passar do tempo, você vê que não deu certo. Você vê que a coisa não encaminhou, não foi conforme você entendeu que seria. Por quê? Por que isso? Porque, na verdade, a sua guerra ela remonta antes de você nascer. A sua guerra, eu acho interessante, dentro de um contexto oriental. O oriental não enxerga a sua vida a partir de si. O oriental enxerga a sua vida como continuidade de outras vidas. Por que, que eles se preocupam com a árvore genealógica? Por que, que eles se preocupam? E a Bíblia traz Jesus tanto em Lucas como em Mateus, vem trazendo a descrição de Jesus, de onde ele veio. Lucas traz em Adão, Mateus vem em Abraão. E você vai ver, Mateus vem de Abraão até Jesus, Lucas vem de Jesus até Adão. Claro, um traz a versão messiânica, a, a, o ra, o ou messias de Israel, e o outro traz a versão cristós do mundo, né? O Cristo mundial. Então ele tem que ir para Adão. Adão é o pai de todos na terra. Abraão, pai de Israel e daqueles que estão enxertados na videira. Então, cada um mostrando Jesus do seu ponto de vista, não importa. Mas Jesus, ele tem o quê? uma continuidade em Jesus. O próprio Jesus quebra toda a cadeia de eventos, de, de, de heranças, de maldição, de, de seja lá o que for, ele quebra. Ele é o cara que quebrou na sua geração e na geração do mundo. Por isso que você tem que ver Jesus como um hebreu, como um judeu em Mateus e tem que ver Jesus como um ser humano adâmico em Lucas. Vocês estão entendendo isso, gente? Isso é muito importante o entendimento, hein? São duas versões de Jesus vistas por um judeu e por um grego, por um gentio. Grego que a gente fala, gentio, né? Possivelmente Judas não era grego. Então vamos lá. Que parte da Bíblia está o quê? Falei já muita coisa aqui. Tudo que eu estou falando aqui está na Bíblia. Então, vamos entender o que está acontecendo. Quando você entende que você é parte de um todo, o problema é que a gente no mundo espiritual vê. A gente é egoísta por natureza, a gente já nasce egocêntrico. Né? A gente nasce com o com, com um senso de que o mundo é, gira ao nosso redor. E enquanto a gente não aprende que a nossa existência aqui ela é uma continuidade, é um quanto, é uma continuidade do todo, e que nós estamos aqui numa passagem para cumprir um papel, um propósito divino, vai ficar tudo muito difícil para a maioria de nós. Sabe por que eu consigo fazer as coisas? Não é porque eu sou melhor que você, não. Porque eu entendi que eu estou de passagem, eu entendi que eu tenho um propósito antes de vir no ventre da minha mãe, eu, ele já me escolheu, não tem nada a ver com predestinação, eleição, calvinismo, esquece isso. Eu estou partindo do ponto de vista bíblico-metafísico. Eu entendo que antes da fundação do mundo ele já me chamou, me escolheu, disse o que eu iria fazer, como eu iria fazer, me deu livre-arbítrio para escolher os caminhos, mas disse: você tem que chegar até lá. Por onde você vai, problema seu. Você quer ir para São Paulo? Se você quer ir por Santos, Rio Santos vai por lá, se você quer ir pela Dutra, problema seu, você quer ir por Minas é problema seu, se você quer. Mas você tem que chegar em São Paulo. Então, esse é o contexto do propósito divino. Chamado é uma coisa, propósito é outro. Então, eu entendi meu propósito divino. Dois, compreendi que eu sou continuidade de um todo. Eu não sou o todo. O problema é que a gente não consegue resolver as coisas que a gente pensa que é o todo. O problema está em mim. O problema sou eu. O diabo está furioso. O inimigo quer me matar. O inimigo quer chegar sobre mim. E a gente acaba não entendendo o contexto geral de todas as coisas. E quando você não consegue entender o contexto geral de todas as coisas, fica muito difícil equilibrar sua capacidade de resolução desses problemas, de resolução dessas situações. Vocês estão entendendo isso, gente? Há uma compreensão aqui para vocês. Se você analisar você a partir de você, só você, você não acha a resposta. Dá um bug na mente, você fica assim, gente, é paradoxal. Eu oro, eu jejuo, eu sou fiel, não estou vivendo em pecado, não estou, gente, o que está que vendo comigo? Por que, que minha vida não anda? Você começa a dizer assim, gente, verdadeiramente eu sou um maldito, eu tenho uma maldição hereditária e aí começa a gerar essas, essas, essas explicações porque o teu cérebro tem que entender isso, né? A sua mente precisa entender isso. Só que você não entende que você está dentro de um contexto de batalha nos lugares celestiais. Você está com um contexto de batalha que vai muito além. E a Bíblia está recheada disso no Antigo e no Novo Testamento. Você vai ver em Zacarias a visão do sumo sacerdote Josué, quando Deus está restaurando Israel depois dos 70 anos. Ali é o momento de Esdras. Eu já dei essa aula na escola bíblica. Você procure lá na igreja batista Palavra Viva, eu falo sobre isso. Malaquias 3:10, que todo mundo usa para arrancadismo da igreja, não tem nada a ver. É. A visão, de, a visão de Zacarias, Malaquias, Esdras, Neemias estão tudo dentro de um contexto de décadas ali, onde Deus está restaurando Israel, e Satanás aparece para se opor ao sumo sacerdote de Josué, porque estava com as vestes todas manchadas, todas sujas, significa o que? Os pecados de Israel, aquilo que Deus estava usando em Malaquias para cobrar do povo, gente, trazer os dízimos para a casa de que de mantimento, Deus não estava querendo dinheiro, até porque ali o dízimo que estava pedindo era azeite, era gordura, a lã, o vinho, né, o mosto, estava pedindo mantimento para os sacerdotes para que eles pudessem comer e voltar a ter o seu ofício na casa de Deus, e com isso quebrar todas as legalidades. Esse era o contexto, né? Claro que havia ouro, prata, seda, tudo bem, mas o contexto principal ali, para que haja mantimento. Você vê que qual é a causa profeta para que haja mantimento, não para que haja dinheiro. Então ali tem um contexto mais profundo do que dinheiro. Eu fico nervoso quando pastores não entendem isso e se baseiam nisso para arrancar dízimo na igreja. O dízimo não está baseado nisso, o dízimo está baseado no Novo Testamento. segunda Coríntios, Deus ama cuidar com alegria. Aquele que muito semeia, muito, será, muito vai colher. Aquele que dá pão para quem tem fome, aquele que dá. Então, ele vai receber, ele, ele planta, ele colhe. Se você está na igreja, abençoe sua igreja, seja dizimista fiel, dê oferta. Ponto, entenda que é algo, algo, algo consciente da sua vida, não é por causa do devorador, migrador, cortador, chuck, brinquedo assassino, serra elétrica 13, Darth Vader, bruxa meméia, nada disso, esquece isso aí, que isso aí não, isso não vai te levar a nada, tá? isso é religiosidade pura, sem contexto teológico, sem contexto hermenêutico, sem contexto histórico, mas vamos para aquilo que é verdadeiramente é, o que vale ali então você está vendo ali que o anjo do senhor que é a teofania do Cristo aparece e diz para trás satanás, para trás tu és, tu és uma adição tirada do fogo, porque o anjo do senhor ele anda como advogado e ele vem justamente dando ordem aos anjos para limpar as vestes do sumo sacerdote Josué porque o profeta na terra, entenda como coisa linda, o profeta na terra os profetas estão, os profetas menores pós exílio estão profetizando dentre eles malaquias uh, obadias, Miqueias Ageu, eles estão profetizando a vinda do Messias, eles estão profetizando o renovo, eles estão profetizando. Nesse, nesse inter Nemias e esses estão restaurando o templo, estão restaurando a cidade. Você consegue perceber o que está acontecendo tudo no, no, na timeline? A timeline de Deus, se você colocar os eventos, você vai ver que todos eles no Antigo Testamento têm razão de ser. Ok, gente? Você vai ver a coisa sendo restaurada, preparando o caminho do Senhor, preparando aquele voz que clama no deserto, que é João Batista, preparando a vinda do Messias, e Paulo vai chamar isso de quê? De, de, de um tempo propício, Paulo vai chamar isso de é, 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 plenitude dos tempos, porque virá Roma, aí você pensa em Daniel, lendo a, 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 lendo a estátua de Nabucodonosor você vai ver Daniel entendendo quais são os governos que virão a partir de Nabucodonosor chegando a Roma e depois de Roma um, porque, né, a parte do tronco todinha da, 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 das pernas são longas é uma mistura de Grécia Roma e a continuidade do Império Romano que vai justamente para a Inglaterra, da Inglaterra para os Estados Unidos os Estados Unidos é o último estão é, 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 lá nos dedos lá, os Estados Unidos como o último ó, comando mundial antes da volta de Cristo minha leitura escatológica então, Cristo, quando vem, Jesus, quando nasce, é chamado de plenitude dos tempos, porque Roma traz lei, Roma traz governo, Roma traz soldados, Roma traz civilidade, né? Roma traz estradas, estradas é, asfaltadas, não tinha asfalto, brincadeira. Roma traz estradas é, é, arrumadas, não mais aquelas, aquelas estradas lameadas que os carroças não podiam passar. Roma coloca posto e aduana, Roma coloca soldados sob. Sobre, Território, Roma traz administração, Roma traz os impostos, é claro, mas também traz aqueduto com água potável. Ou seja, Roma cria um mundo favorável para o evangelho escoar. Pelo menos no Oriente Próximo, África, Ásia Menor e Europa. Por isso que é chamado de plenitude dos tempos pelo apóstolo Paulo. Então vamos compreender o que nós não chamado é uma coisa propósito é outra gente chamado é cíclico já cansei de explicar isso para vocês todo chamado ele tem início e fim o propósito só termina quando você volta para o mundo espiritual. Então, separe. As pessoas confundem propósito com chamado. Chamado é uma coisa, propósito é outro. Propósito é divino, não tem corte. Ele vem do momento que você nasce nessa terra, a porta aqui, do momento que você vai embora. Chamado, você vai ter vários chamados. Você vai ter um chamado de evangelista, chamado para louvar, chamado para interceder, chamado para expulsar demônios. Chamado... Eu sei disso porque eu já passei por vários chamados que eles começam e terminam. Tá? As experiências ficam. Tá bom? Então não confunda chamado com propósito. Chamado, você vai ter milhões de chamados na Terra. Propósito você só tem um. Então vamos lá. O problema do teu propósito é que você tem o propósito, mas não descobre quais são os embargos do seu propósito. E ele precisa se manifestar na sua vida. E o que acontece? Para o mundo, o, o, o mundo espiritual, no sentido de Satanás, né, sistema, ele faz de tudo, ele faz de tudo para que você não compreenda o teu propósito. E como é que eu faço para que você não compreenda o seu propósito? Eu coloco sobre você todos os tipos de pesos, todos os tipos de impostos, todos os tipos de entraves que vem na sua raiz genealógica, ou seja, os seus predecessores. O problema é que a gente vê os nossos predecessores, nossos ancestrais como parentes. O mundo espiritual não vê o teu avô como teu avô. O mundo espiritual não vê tua mãe com a paixão de que tu é tua mãe. O mundo espiritual não vê teu pentavô, ou seja, aquele quinto acima de você, como teu pentavô. O mundo espiritual vê aquele que precisa Deu a você, aquele que saiu correndo na corrida de bastão e ele fez alguma coisa ilegal. Então, ele passou o bastão para você, o bastão chegou a você, ele foi, olha, presta atenção. Ele foi, passou o bastão para o quarto, quarto passou para o terceiro, terceiro passou para o segundo, segundo que é seu pai, sua mãe, passou para você. E você tá na corrida. Só que você está sempre sendo multado, você está sempre sendo, de alguma forma, mutilado. Por quê? Porque aquele pentavô lá, que tá na corrida de bastão, aquela corrida que a gente faz de, de revezamento, ele, só, ele pisou na linha do companheiro. Tô usando uma linguagem, uma analogia de. de de Olimpíada, de, de atletismo, para você entender. Então ele tem que ser penalizado, sabe que o corredor de, de Fórmula 1 que é penalizado com uma volta, que é penalizado. O que acontece? Enquanto ele não pagar aquela penalização, enquanto ele não entender aquela penalização e de alguma forma recorrer, pagar ou ele vai ter prejuízo na sua corrida. Então vamos entender o que tá acontecendo. Bom. Gente, esquece pai e mãe, por favor, tá bom? Você tem dois tipos de herança. Herança genética, herança psíquica. Alguém que te adotou, te fez, está te dando herança psíquica, tá? Vai influenciar, mas herança genética, ela, ela é muito maior do que a herança psíquica. Vamos entender uma coisa. Um, do ponto de vista espiritual, você tem memória genética. O que é memória genética? É o backup de todas as pessoas que passaram acima de você. Você não lembra, mas está tudo em você. Todas as memórias de todos os teus antepassados, desde o primeiro até hoje, nós dividimos o DNA de Adão, gente. Pelo amor de Deus, gente, essa é, é ciência, inclusive. <laughs> Fluido, muito mais fluido, é claro. Por que, que todas as gerações que estão nascendo têm muito mais, tem que ter mais sabedoria, tem que ter mais inteligência que as outras? Porque na verdade, ninguém. Eu, eu, eu sou inteligente não por causa de mim, eu sou inteligente porque tem a soma de todos os saberes de todos os meus ancestrais, gente. Quando chegou em mim, chegou em você, a soma de todos os saberes deu a inteligência que está em você. Se você é capacitado para desenvolver e consegue. Virar a chave, você pode se tornar um gênio, um Einstein, mas 99,9% de nós vive uma vida muito baseada na sociedade, no consumo, no compra, faz e acontece. Então a gente não consegue virar a chave da capacidade de todos os ensinamentos que tivemos. Dos... Isso é ancestralidade, coisas que o povo oriental, judeu, árabe, chinês, oriental, todos. Sabem disso e convive isso. Nós somos a turma do fast food. Eu tô aqui, nasci aqui, vou morrer aqui, então vou aproveitar agora aqui, que eu vou me, me desbaldar nessa vida, que a vida é curta. Dá desânimo de pensar em nós, viu? Então vamos lá, gente. Presta atenção. Hum não entraria nisso agora, não é tão relevante. Então vamos lá. O que nós, nós temos que entender? Não é, não é fazer regressão. Pelo amor de Deus, nunca faça isso. Em nome do Senhor Jesus, nunca faça regressão. Não é. ah, Vou fazer um mapeamento, tal. Se você quiser em algum momento fazer uma coisa espiritual pessoal, pode até fazer. Não sou contra, mas com quem você vai fazer? Cuidado que você vai fazer. Olha onde você vai fazer. Cuidado que esses encontros com Deus aí louco aí do pessoal do M12, G12, o pessoal faz hipnose sem ser preparado. Até quem diz que é preparado é muito perigoso fazer de hipnose, cuidado com constelação constelação familiar, né? Constelação essas, essas constelações que o pessoal faz aí. Muito cuidado, que ao invés de te ajudar, bagunça mais o coreto do teu cérebro. Cuidado para acessar arquivos, arquivos antigos dentro de você, na sua alma. Por favor, tá? Por favor, não entra nessa, não. Só tem uma pessoa que pode te ajudar disso de forma tremenda e poderosa. Chama-se Espírito Santo de Deus. É a única pessoa que pode te ajudar de forma. Poderosa. E aí você. Pra, mas como é que eu faço para o Espírito Santo me trazer informações que eu não tenho? Como é que eu faço para o Espírito Santo me fazer entender coisas que eu nunca entendi? Como é que eu, que eu faço para o Espírito Santo usar, utilizar minha mãe, minha avó, minha tia, pessoas mais velhas do que eu para me contar coisas? Como é que eu faço para entender isso? Tempo. Você tem tempo? Tá com tempo? Só com um tempo. E essa sociedade e essa geração não tem tempo para nada. Então fica muito difícil. As pessoas. Não tem tempo para Deus e querem que Deus resolva suas coisas. Só que tem coisa que é sua, bagunça é sua. Ah, não, quando eu nasci eu não pedi para nascer. Olha, é relativo esse negócio de eu não pedir para nascer. Você vem para cá com uma missão e ponto final. Sei que crente no nome eu nasci com uma missão. de espírito tem. Cuidado, hein? Você não vai era. Não, você vem a passeio. Sai, cadê a tua mala? Você vem aqui para passear, tá certo. Todo mundo que pensa assim tem uma vida maravilhosa. Todo mundo que pensa que veio a passeio, que Jesus botou ela aqui, teceu de paraquedas nesse mundo, tá com a vida showzinho de bola. Agora, todo mundo que entende que tem um propósito, tem uma missão para cumprir. Prossigo para o alvo, para soberano a soberana vocação de Deus em Cristo Jesus, vou deixando para trás as coisas que vão ficando. Eu sei que eu fui chamado desde o ventre da minha mãe, da a fundação do mundo. Deus falando com Jeremias: Rapaz, eu te escolhi para ser profeta. Cuidado, que a Bíblia te mostra. Moisés nasceu para que, que ser isso mesmo. Leia lá, Romanos, leia Hebreus 11. Pelo amor de Deus, gente. Pelo amor de Deus, gente. Vamos entender. Você tem um propósito divino. Não se preocupe em tentar lembrar o que está lá agora. Você só precisa entender o que está pegando com você, porque você está dentro de uma batalha nos lugares celestiais, gente. Espírito Santo, gente, olha só. Hum. Há uma falha de sistema, no... claro, uma falha de sistema, claro, um sistema. Há uma falha crônica na igreja evangélica, um erro crasso você se converte, batiza, né? Você vai para a igreja. Aí é obreiro, é diácono, aí parece até quartel. Você vai subindo na hierarquia da igreja. Aí você lidera um grupo de jovens, lidera grupo de homens, lidera grupo de não sei quem, vai até a pastor. Mas sabe qual a conclusão final que você chega? Sabe de nada nascente. Ou seja, você se formou numa religião, mas espiritualmente você ainda é uma pessoa sem formação nenhuma e sem formação. Porque quem não tem informação não tem formação. A informação forma e o formado tem informação. Então entende uma coisa. Você precisa, acima de tudo, a pessoa, quando ela recebe Jesus, Paulo ficou três anos nos montes árabes. Buscando compreensão do seu propósito. E lá, possivelmente, foi arrebatado, não sei se foi lá, estou tô, tô colocando aqui. Então, o que acontece? Nós vemos o quanto é importante você descobrir. E a descoberta do propósito não é de um dia para o outro. Eu não vou orar e dizer, oh, Espírito Santo, me dá meu propósito agora, eu quero entender. Não, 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 espera, isso é uma caminhada. É uma descoberta paulatina. Descobrir propósito é uma descoberta paulatina. É quando você se enxerga, por exemplo, Jesus sabia o que ele era, João sabia o que ele era, Paulo passou a saber o que ele era. Você vê que algumas pessoas na Bíblia entendem que elas foram chamadas para aquele propósito, Jeremias sabia para o que era. Daniel entendeu depois para que era, José entendeu, ele fala com o pai, foi para esse propósito. Não estou chateado com vocês, meus irmãos, porque vocês me venderam, porque foi com esse propósito que eu nasci, eu vim para cá para isso. Vocês estão entendendo quando as pessoas descobrem seus propósitos na Bíblia? Abraão, Noé, ninguém nasce aqui por um acaso, Deus é, Deus é soberano, ele sabe de tudo em todo tempo. Sabe, a gente precisa compreender em Deus pelo Espírito Santo. Já falei, Natália. Chamado, acabei de falar. Vou dar mais um exemplo. Gente, desculpa agora. Vou falar uma coisa assim. Desculpa a minha impaciência. Talvez é porque eu estou aqui há quatro anos falando as mesmas coisas. Que igreja vocês estão? Que Bíblia vocês leem? Quem são os vossos líderes? Desculpa eu falar assim. Eu tô falando com carinho, com amor. Porque, olha só, se não tá dando certo, mete o pé, gente. Procura coisa melhor, pelo amor de Deus. Eu não tô pedindo para você sair da sua igreja, não. Mas, olha só, se você ficar nesse ostracismo, nessa zona de conforto, nessa preguiça holândia aí, a vida não anda, gente. E Deus não promove nada na sua vida, gente. Preste atenção. Vamos aprender? Eu tô aqui para ajudar vocês, mas, ó... Se você está vendo que o lugar onde você está, está você tá, tá patinando na lama, pede a Deus, hora, pede ao Espírito Santo um lugar para você crescer. Ok, gente? Gente, um, um chamado ele pode variar. Eu tive um momento na minha vida que eu expulsava demônio de poste. Teve um momento na minha vida que eu recebia fuzil na cabeça, pistola na cabeça, entrava em presídio. Eu não faço mais isso hoje. Aquele chamado acabou. Acabou, se encerrou por um momento. Pode ser que eu volte a fazê-lo. Tá, eu tive chamado de sair com banda, gravei três CDs, rodei o Brasil todo com banda, vendendo CD, louvando, fazendo congresso de louvor, seminário de adoração, dormindo com banda, viajando o dia todo, maleta com teclado, bateria, parecia até artista, ia para cima e baixo. Acabou, o chamado encerrou. Já tive chamado para liderar a intercessão profética, de fazer várias coisas dentro das igrejas, fazer culto na rua. Esse chamado, por enquanto, encerrou. Entende o que é chamado, gente? Você entende o que é chamado? Chamados são momentos que você vive e para aquele momento você vai mexer com a vida dos outros. Todo o propósito aqui ele é formado de vários chamados. É um propósito. Deixa eu desenhar. Vou desenhar literalmente para vocês, tá? Vou desenhar. Vocês pediram, eu estou desenhando. Então vamos lá. Eu gosto, me amarro em, em, em... porque o visual ele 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 é Vê se dá para enxergar aí. Ó, P de propósito, C de chamado. Deixa eu ver se esse aqui fica melhor. Uh, não, não fica melhor. Tá vendo aí, ó? Propósito e chamado. O P é o teu propósito. Você pode ter vários chamados ao longo da sua vida. Eles vão uh, de tempos em tempos. Opa, assim. Tá vendo? ó? Propósito: um propósito com vários chamados. Ok, vocês estão compreendendo agora? Jesus, propósito dele, salvar a humanidade. Chamado: ele andou pela Galileia, ele pregou, ele curou, ele multiplicou, multiplicou pães e peixes, ele foi mestre dos apóstolos, ele foi conselheiro. Ele foi evangelista. Jesus no seu ministério, pequeno ministério de pouco mais de três anos, ele cumpriu vários chamados, mas um propósito era o único dele: salvar o mundo. Morrer na cruz para salvar o mundo. Entender agora? É que eu entro no assunto, vocês vão varando para outros assuntos. Misericórdia. Eu quero falar de batalha nos lugares celestiais, gente. Batalha nos lugares celestiais. Tá bom, gente? Isso aí, isso para nascer de novo. Pede para nascer de novo, irmão, para entender esse negócio aqui. Vamos lá, gente, brincadeira à parte. Então, o que acontece? Quando quando a nossa guerra não é aqui. A nossa guerra não é aqui, porque ela não é aqui no local, ou, ou tipo, terra, Rio de Janeiro. É, terra, Brasil, América do Sul, Brasil, Rio de Janeiro, Cordovil, ou, onde estou aqui, em Vistalegre. Então, a minha minha guerra não é local. Agora, ela não é local, mas ela também não é temporal. Ou seja, a minha guerra não é de 2021. Como assim, pastor? Sim, agora eu vou pirar mais ainda o cabeção de vocês. Ai, Jesus. No mundo espiritual, se você lembrar de Albert Einstein na sua teoria. Geral da relatividade do tempo, ele vai dizer que tempo é relativo ao observador, a quem está no ponto de observação, tá bom? Tempo e espaço é o segredo de toda, todo o contínuo. No mundo espiritual invisível, o tempo não existe como aqui o Cronos, por isso que Deus está no tempo Kairos. O que acontece? O que aconteceu lá com a décima geração acima de você, no mundo espiritual nunca foi e nunca será, sempre é. Você aqui será em relação ao que foi, mas lá em relação ao que você é, Ainda é, por isso que Deus é Eu Sou no tempo presente, Eu Serei que Serei no sentido a partir do presente para o futuro. Só que Deus não tem futuro e Deus não tem passado. Para Deus tudo é, ok? Para nós tem passado, para nós tem futuro. Quem é da mentoria sabe já dessa aula. Vamos entender isso. No mundo, espiritual, tudo, no mundo espiritual tudo é presente. Se não fosse assim, a morte de Cristo não serviria para salvar mim e você, porque ele morreu há quase dois mil anos atrás. Como é que alguém que morreu há dois mil anos atrás pode salvar a mim e a você, que estamos aqui em 2021? Então vamos entender que aquilo que acontece espiritualmente permanece no tempo perene presente. Por isso que existe, sim heranças espirituais. Por isso que existem heranças espirituais. Quem não gosta, eu posso fazer nada com você. Vai lamber sabão de rolão, sabor pimenta cortelã para ficar mais fresquinho. Mas entenda isso, vai estudar a teoria da relatividade do tempo, vai estudar física quântica, mecânica, vai estudar a questão metafísica de Cristo. Cristo explica isso, a Bíblia fala disso, Moisés fala sobre isso, os salmos falam disso. Eu não sei por que as pessoas leem tanta Bíblia e não conseguem enxergar essas coisas na Bíblia, mas tudo bem, vamos lá. Então acontece, a sua guerra nesse momento talvez esteja no mundo espiritual. Você vai entender que há coisas que não têm a ver com você agora e aqui. Então você precisa resolver. E como é que eu resolvo? Vamos lá, gente. Para que Jesus morreu na cruz? Ele tomou sobre si as nossas dores e enfermidades. O castigo que nos traz a paz estava sobre ele. Sobre as suas pisaduras, nós somos sarados. Amém? Pai, perdoa-lhes porque não sabe o que fazem. Paulo diz o seguinte: que Ele, indo à cruz do Calvário, encravou toda a dívida contrária a nós, expondo principados e potestades ao Vitupério. Efésios capítulo 1, Paulo fala das bênçãos espirituais que estão assentadas com Cristo nas regiões celestes. Leia lá Efésios capítulo 1, verso 3, depois pula para o 16 e vai até o final. Paulo fala: Rogo irmãos, que o Pai do nosso Senhor Jesus Cristo vos dê em seu coração espírito, sabedoria e revelação para que vocês possam enxergar quais são a riqueza da glória dos santos em Cristo Jesus, qual é o chamado de vocês e o propósito que vocês têm. É bíblico, gente. Não tô inventando nada. Não tem nova era aqui. Não tem heresia. Eu, eu, eu detesto heresia. Eu sou um cara chato. Sou pragmático. Se há alguém aqui que lê Bíblia, estuda a Bíblia, vai para o grego, vai para o hebraico, vai para filosofia greco-romana, vai para vai as questões é, hebraicas. que Se tem alguém que estuda isso aqui, é que eu não fico, vou ficar usando linguagem aqui com vocês, linguagem prolixa. Ficar falando, blá, blá, blá. tô usando a linguagem bem popular, bem rápida para que você entenda isso. Há coisas que você vai ter que pedir o Espírito Santo para te revelar, sim, Espírito Santo, o que, que houve nas gerações, porque as gerações passadas não é passado, as gerações passada, passadas, elas são continuidades, você é continuidade, você tem uma linha ligada com eles no mundo espiritual, goste de você ou não, as pessoas vão... é engraçado, eu passo pela cruz vazada, eu levo um saquinho de sal para casa, eu bebo água, não sei de onde, eu pego matinho, não sei do que, pego terrinha do, do, do Sinai, que eu não sei se é do Sinai, eu vou pro Muro das Lamentações lá no, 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 no Templo Maior, lá não sei de onde, eu, eu faço tudo. Agora, isso aqui eu não creio, eu acho que isso aqui não é de Deus. Hum. Para pensar o que é e o que não é de Deus. Vê quem tem mais coerência ideológica, vê quem tem mais. Coerência é, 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 é inteligível. Passar no debate da cruz vazada, carregar saquinho de sal, levar uma arquinha para casa, bugiganga gospel para casa. Isso, isso é coerente. Agora, acessar um entendimento profundo, e que você sabe que no fundo você não pode entender, talvez não tenha capacitação para entender agora. Você diz assim, cara, tem alguma coisa por trás disso aí que tem que ser verdade. E eu sinto que é porque eu sou honesto, sou probo, sou crente, sou crente no Senhor Jesus Cristo. Sou uma pessoa fiel naquilo que eu me proponho, sou bom amigo, sou bom esposo, boa esposa, bom filho, boa filha. E tem coisa na minha vida que tá agarrada. Ou o diabo é muito forte, ou eu não tô crendo mais em Deus da maneira que eu deveria crer ou o satanás realmente manda no mundo é ele quem manda nessa bagaça aqui e eu, e eu tô de bucha dentro da igreja igual um bobão lá ou eu, eu tenho alguma coisa que eu não tô entendendo ou eu não tô entendendo esse negócio do evangelho direito e aí que tá, irmãos, nós vivemos um sistema gente, presta atenção, a igreja evangélica é um esquema é um sistema eu não tô aqui falando mal de igreja A nem igreja B não porque eu... a pastosada que tá aí como eu quando chegou o negócio já tava pronto Agora eu sei qual é o meu propósito. Meu propósito. É que, sabe, vou, vou, rapidamente, eu quero. Não vou não vou espizinhar vocês com coisas pessoais, que eu não quero bancar o egocêntrico aqui, não. Deixa eu explicar para vocês rapidamente o meu ministério. Quando eu era mais novo, era daquele jeito, nesta noite, Deus vai fazer algo nesta. nada. É, meu Deus, o mistério está grande. Então, a minha espada, como é que era? Aquela espada de cruzado, dessa largura, e quando entrava, meu irmão, rachava o irmão no meio. Palavra pesada. Já vê esses pregadores que só tem palavra pesada? Então, era a minha espada. Um dia, saí do meio pentecostal, Deus me levou para uma igreja para abrir um trabalho. Abrir um trabalho? Não, para liderar um trabalho na área profética de batalha espiritual. Nem eu tinha interdido naquela hora, mas Deus falou: você vai para aquela igreja, e vai falar, tá. Quando eu fui pregar, Deus me deu uma visão. Aquela espada enorme que estava na minha mão, que eu tinha que carregar assim, parecendo um cruzado que lutava, aqueles filmes de, da, da, da Idade Média, né? A espada ficou desse tamanho, igual um gládio romano. O gládio é tamanho de um. Né? É, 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 é. O gládio é do tamanho dessa, dessa parte do, do, do nosso antebraço. 45, 50 centímetros. E eu, quando olhei aquela espadinha assim, eu falei, ué, cadê aquela espada grande que eu tinha? Enorme. Fiquei, fiquei aborrecido. Eu falei, Espírito Santo, que espada é essa? Quero a minha espada de volta. Quero a minha espada, quero aquela espada grande de volta. O Espírito Santo falou: acabou esse tempo. Eu falei, como assim? Acabou esse tempo mas se essa espada é muito pequena, eu fiz, psiu, aquela espada machucava, aquela espada feria, aquela espada ela até cumpriu o propósito, mas ela cumpriu o propósito machucando. Outra coisa ela era pesada para você, você só podia dar um golpe. Essa espada você vai enfiar uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Ela é tão leve que você vai dar dez estocadas e eles nem vão sentir. Eles vão para casa, mas quando chegar em casa eles vão entrar em estado hemorrágico. Qual é a analogia que o Espírito Santo está dando? Você vai pregar coisas que eles não vão entender, mas quando chegar em casa eu vou fazê-los entender. Eles vão se derreterem, porque eles vão começar a compreender o que você pregou. Deixa essa espada, ela é importante para você. Foram 10 anos com essa espada e com o gládio. Tem gente que lembra de mensagem minha de quase 20 anos atrás. Tem gente que fala assim, pastor. Me lembro até hoje da mensagem, as quatro estações de Deus. Até hoje eu lembro daquela mensagem que você falou, as quatro casas de José. Até hoje eu lembro. Então vamos lá. Não, não é exortar com amor, não, filha. É profundidade mesmo. Quando chegou em 2015, 2016, isso, 2016. Novamente, eu vivi vi numa, numa visão orando. E o senhor falou assim: estou trocando novamente. A sua espada dentro da armadura de Deus. E dessa vez eu vi uma espada grande de novo. Só que ela era como se fosse um diamante. Eu achei estranho, nunca vi espada de diamante. Só que a base dela era toda em aço ou um, algum metal muito brilhoso. E vinha com uma capa. E eu, quando peguei aquela espada, achei ela muito estranha, porque o pegador da espada era parecia um machado, sabe? É, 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 era muito esquisito aquele pegador. Eu pegava a espada aqui, toda a espada tem uma base aqui que é para não machucar a mão, para proteger a mão do espadachim. E o meu era grande, parecia um machado. Eu falei, que espada esquisita! E quando eu olhava para aquela espada, achava ela esquisita, mal feita, mal elaborada, não entendia nada. E eu me via perto de, um, de, um, de, um, de uma árvore velha, de um tronco velho. Vocês estão ent... Presta atenção no que eu estou falando, porque tem a ver com o assunto, tá? Gente, deixa o like, ajuda aí, por favor, tá? E eu chegava perto de um tronco derrubado, mas com raízes muito grossas. E eu vinha com aquela espada, e ela tinha a capa, né, a capa de onde lutava, e, e eu segurava aquela coisa que parecia um machado, e eu com aquela capa, aí eu tirava. E eu falava: vi agora? O que, é que eu vou fazer? Eu vou lutar contra quem? Contra o quê? O que, é que eu vou fazer aqui agora? o Espírito Santo falou assim: não, coloque a capa novamente. Aí eu colocava a capa de novo, amarre, tinha umas cordas, eu amarrava e falou assim: agora pegue pelo cabo. Quando eu pegava o cabo, eu falei: ah, eu sabia que era um machado. Ele falou: é para isso que ela serve. Haverá momentos, haverão momentos que você vai lutar com ela no mundo espiritual. E o outro lado, eu falei: para que que é? Para derrubar. Raízes de heresia, raízes de maldição, cegueira espiritual. Você vai usar muito esse machado para tirar essas raízes. Comece a quebrar essas raízes dessa árvore, desse tronco no solo agora. Vocês entendem como funciona o mundo espiritual? Eu entendo o meu propósito. Sabe, eu sei para que eu estou aqui. Não sou melhor do que ninguém. Você não é melhor do que eu. Não sou melhor do que você. Só que entenda, pessoas com propósito elas vão mais longe. Agora, como é que eu entendi isso? Batalhando nos lugares celestiais. Entendi o que me travava. Entendi o que me segurava. Eu entendi o que era que estava me travando. E por que O que é pior? Sabia o que está Por quê? Porque uma das coisas que o mundo espiritual faz é travar cada um de nós. Você lembra do filme Matrix? Você lembra do Matrix 1? É mais ou menos aquilo ali, uma analogia, gente. Hollywood dialoga com a gente, já falei pra você. Hollywood sabe mais do que. Sabe? Hollywood, só o sangue de Jesus. Ele sabe muito mais do que a gente. Dialoga, brinca com a gente, dá informações, a gente pensa que é besteira. Ah, isso, é, ah, isso aí é, é, é ficção. Ficção não o mundo espiritual, faz aquilo te mantém num casulo mental. Você fica num casulo aí, ó Senhor manda poder, Senhor manda poder, ah, da, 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 da. e você fica nesse casulo mental, passando. 10, é porque eu tô feliz da vida, eu tô em pertencimento na minha igreja. Eu vou ser salvo. Eu tô, Jesus tá me salvando. Só que o teu propósito vai para o espaço. Acabou a tua vida, não tem propósito. Fora as frustrações, pequenas frustrações que colecionamos. Frustração de ter trabalhado tanto e não ter conseguido nada. Frustração de ter reconhecido seu ministério. Frustração das pessoas não olharem para você com respeito. Frustração da sua família não te não sabe, não te levar a sério. Frustração de você não crescer espiritualmente, financeiramente, socialmente. Frustração de ter um casamento ruim. Frustração de ter relações boas com seus filhos. Por que tudo isso é uma frustração para nós, gente? Porque, na verdade, a nossa batalha não é mais aqui, ela é em lugares espirituais. Agora, o que é uma batalha nos lugares celestiais? É pegar a espada, é dar com a espada no demônio, é rebentar a cabeça do cão, é dizer sai desse raio na cabeça do Satanás, é isso? Não. Batalhas nos lugares celestiais são batalhas jurídicas, são batalhas de reconhecimento. São batalhas em qual você recebe a instrução do Espírito Santo e começa agora a quebrar todo o paradigma da sua vida, até chegar em você. Estou falando que você orar por, por avô, por tetravô, nada disso. É você entender quem é você nessa linha genealógica, é você entender de onde você veio, é compreender que é um propósito, um bastão foi entregue a você. E um dia você vai chegar no céu com esse bastão. Presta atenção. Um dia você vai prestar conta, porque alguém vai dar continuidade que você está... Por isso que a gente fala de legado. A gente tem que viver e deixar legado. a maioria de nós, vive e não deixa legado. A gente deixa dívida para a próxima geração. A gente deixa, sabe, confusão para a próxima geração. A gente deixa treva para a próxima geração. A gente deixa dissensão, facção, a gente deixa nada. O que, que deixaram para a gente? As gerações passadas religiosas nos atormentaram com uma série de coisas. Aí vem uma outra religião cheia de modinha. E agora a gente está criando uma outra religião cheia de modinha. A gente está deixando coisas ruins para a próxima geração. Então nós temos que passar um tempo tem que ter tempo descobrir o seu propósito guerrear nos mundos no mundo espiritual nos lugares Celestiais Satanás nos distrai com as guerras aqui de baixo ele nos distrai com as guerras aqui da falta incessante de recurso sabe briga questões sentimentais psicológicas é, depressões guerras invejas assim, obras da carne a gente acaba esquecendo que a nossa guerra é a principal a nossa luta não é contra a carne nem sangue gente Gente, vamos falar de batalha. Depois a gente fala de propósito. Por favor, se mantenha se mantenha mais para cá. Vamos compreender o quanto isso é importante. Reconhecer o propósito é um passo. Agora, você para entender isso não é de um dia para o outro, gente. Vamos, vamos entender. A gente tem que começar hoje a mudar o foco da nossa guerra. Ah, Exu, é pilinta, pil... ah, tá, tá, existem, funciona, é verdade. Os caras estão aí arrebentando. Só que entenda: quando você entende quem é você, uma atitude muda todo um bairro. Uma oração transforma a rua. A sua liderança mexe com as vidas das pessoas. O que você ensina quebra cadeias, paradigmas. Você inspira as pessoas a serem melhores. Você faz com que as pessoas parem para pensar na sua própria vida e entender. As suas palavras, você entende o que é propósito? E nós precisamos entender isso porque ninguém é melhor do que ninguém. O problema é que alguns encontraram e vivem seu propósito, alguns pouquíssimos, e a maioria vive, como eu falei. Alienada no mundo religioso, alienada no meio, ai, o culto da minha igreja. Vamos ter agora um, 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 um projeto lá, vamos fazer um teatro e vamos fazer aquilo outro e vamos fazer assim também. é nossa igreja vai fazer... tá bom, gente. Programações, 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 Está mudando a vida de quem essas programações? Ok, como é que eu faço, pastor? O sangue de Jesus, o nome de Jesus. O sangue e o nome de Jesus é o princípio de tudo, é a sua petição no mundo espiritual. Quem é que segura isso? Satanás, Satanás que eu falo sistema como um todo. E aí, Jesus é meu advogado, Espírito Santo é meu advogado, meu tutor. Como é que eu faço a partir de hoje? Orientação minha, Espírito Santo de Deus. Quero entender minha vida. Quero entender meu propósito. Quero entender quem eu sou. Não é meu nome, meu CPF, RG, minha mãe, meu pai. Esse não é quem eu sou. Esse é quem estou. Um dia eu vou voltar para Deus. E creio assim. Creio que eu vou voltar para o meu Deus, para o nosso Pai. Como Jesus falou em João, Espírito Santo, eu quero me desligar um pouquinho daquilo que a minha mente está muito voltada para as coisas terrenas e coisas terrenas não é pecado né carnalidade coisas terrenas é preocupação não andeis ansiosos que a vez de comer vestir calçar tá entendendo agora o que Jesus está falando não andeis ansiosos que a vez de comer vestir calçar a vossa vida vale mais do que a erva do campo a vossa vida vocês não estão entendendo o que a vossa vida vale Buscai, portanto em primeiro lugar o reino de Deus sua justiça e as demais coisas serão acrescentadas não lutem por aquilo que é de vocês no momento que a chave virar no momento que o propósito se manifestar as demais coisas vão ser acrescentadas para vocês, gente, eu trabalho no horário que eu quero, do jeito que eu quero, faço tudo que eu quero, porque as demais coisas me são acrescentadas. Eu falo, eu imagino, eu converso com Deus, eu peço o Espírito Santo, no um dia seguinte manifesta. A hora que eu falo, Espírito Santo, preciso de um material assim, assim, Espírito Santo precisa desse dinheiro para fazer isso, Espírito Santo, eu quero abrigar pessoas que vêm de outro país, Espírito Santo, eu quero acrescentar isso na igreja, Espírito Santo, eu quero fazer isso na Espírito Santo diz assim: vamos lá, filho, vamos fazer, vamos trabalhar junto. Ela trabalha a quatro mãos. Ok? Comece, Espírito Santo, preciso aprender quem eu sou, eu não sei quem eu sou. Eu acho que eu sou pastor, eu acho que eu sou cantor, eu acho que eu sou evangelista, eu acho que eu sou profeta, são chamados, manifestações sazonais, temporais. A manifestação do Espírito para quê? Para fazer o que lhe aprove para aquele momento, para abençoar a igreja. Mas você é um propósito, você é um propósito. Ser profeta é um chamado para abençoar, para edificar, como diz Efésios 4, a partir do verso 11. Todo Efésios 4, se você puder ler. Agora, e você como pessoa, e a sua pessoalidade, a, a, a sua personalidade? O Espírito Santo precisa entender isso melhor. Meus traumas, meus problemas, minhas dificuldades, fragilidades emocionais e espirituais. Por que eu não consigo certas coisas? Por que, que para mim é tão difícil enquanto para outros é fácil? Porque são duas personalidades diferentes, não é que um é melhor que o outro, é que o outro deve ter outras dificuldades. São decretos espirituais que me barram, há decretos que eu preciso quebrar e é tão fácil quebrar no nome de Jesus, só que tem que ter entendimento. Quando há entendimento, eu vou lá e entro com uma petição. Eu anulo agora. E aí você, agora não adianta falar, eu anulo toda a maldição, mas qual a maldição? Você não sabe qual é, tá, tá dando tiro no ar. Paulo diz: luto, mas não luto como quem soca qualquer coisa. Corro, não corro para qualquer lugar. Eu sei onde eu estou socando sei para onde eu estou correndo. Presta atenção, eu tenho informação correta e sei onde eu vou bater. Ok, gente? Vamos orar. Amanhã tem mais amanhã do prosseguimento esse material, tá? Batalha nos lugares celestiais. Vamos agradecer a Deus. Deixa o seu like, ajuda a gente, pai querido, em nome de Jesus. Quero agradecer pela vida dos meus irmãos, pai. Fala conosco, pai. Fala conosco, o Espírito Santo fala com cada um de nós, Espírito Santo nos ajuda, nos revela. A gente, eu não quero saber a revelação da vida do meu irmão. Eu quero saber a revelação da minha vida. Eu não quero saber dos pecados, das falhas dos meus queridos irmãos que eles estão fazendo, deixando de fazer. Eu quero saber de mim, Pai. Hoje o meu propósito mais importante para mim é saber coisas que eu não sei. Talvez na quarta, na quinta, na sexta, na décima geração. Eu não quero voltar ao passado, até porque eu não vou ter que voltar ao passado. Eu preciso entender no presente o que aconteceu lá. Eu sou continuidade dessa corrida de bastão. Eu sou continuidade. Eu tenho herança genética, tem memória genética em mim eu preciso entender isso, eu não estou espiritualizando a ciência nem tornando o espiritual científico, mas estou entendendo pai, que uma coisa é casada com a outra e eu não tenho como dicotomizar eu não tenho como separar, pai são coisas que estão intrinsecamente ligadas hein, como Jesus é chamado de filho de Davi porque ele tem no seu DNA, pai ah, senhor, Davi pai, em nome de Jesus pedimos isso agora, entendimento compreensão, pai te agradecemos por tudo que o Senhor tem feito. Te louvamos, Pai, porque a tua misericórdia, a tua bondade está sobre nós. Você conosco, nos guarda, nos dá alegria, nos orienta, Pai, porque nós precisamos. No nome de Jesus pedimos isso. Amém. Que Deus possa te abençoar tremendamente. Que Deus possa abrir seu coração amanhã, onde encerra esse assunto. Ó, se você perder. Não vou te, ah, vou te dar o um segredo. Não tem segredo, não. Não para, essas coisas não é comigo, não é de segredinho. Tem segredo, tem chave. Eu quero liberar uma chave para você, tá bom? Vou liberar essa chave para você, para que você possa entender onde Deus quer te levar, tá bom? Deus pode te abençoar, graça, paz e prosperidade seja da parte de Cristo. O Senhor te abençoe e te guarde, tá bom? Boa tarde, bom almoço, boa jornada. Mais tarde, pessoal da mentoria, pessoal da armadura, estamos juntos, tá bom? Deus abençoe, paz.